Como está? Esse vídeo é muito interessante, talvez você nunca mais vai ouvir algo parecido na vida, mas eu vou te ensinar qual é o horário de você tirar a tua roupa íntima, tirar a cueca ou tirar a calcinha, e que tipo de roupa íntima é correto. E na verdade esse vídeo, pais ensinem filhos, avós ensinem netos, e você que é adulto, independente da idade, deve seguir essas orientações. Eu sou o Dr. Fernando Lemos, sou coloproctologista, sou cirurgião especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E antes de começar o vídeo, eu te faço um convite, é um convite gratuito. Te inscreva no canal. Nós temos muitas pessoas que gostam dos nossos vídeos, até compartilham, mas não são inscritos no canal. Faça parte da nossa família Planeta Intestino. Clica onde diz inscrever-se. Vai aparecer um sininho, se você clicar, você vai ser avisado que nós estamos com publicações novas e atualizadas. E não esqueça, faça agora para não esquecer, dê um like, curta agora. Isso aqui é importante para o nosso canal. O canal é meu, o canal é teu e você pode compartilhar. Você sabe que nós só trazemos aqui informações com comprovação científica, nada é achismo do Dr. Fernando Lemos. Então você pode compartilhar com amigos, com familiares e obviamente quem tem filhos, o netos, obviamente, compartilha para aprender desde o novinho uma informação que a maioria das pessoas fazem errado. Por que é que eu estou aqui no bloco cirúrgico e me veio na mente de gravar esse vídeo sobre cueca, sobre calcinha, sobre roupa íntima, sobre que horas tirar? Porque nós operamos agora um paciente agora de um outro município e ele tinha na região anal um eczema, uma dermatite micótica, uma cândida muito feia, muito extensa. Ele não veio se operar com isso, ele veio se operar por causa de um prolapso de reto, mas estava com uma inflamação da pele crônica muito, muito feia. E não era um paciente obeso, que às vezes a obesidade pode piorar um pouco essas infecções micóticas por cândida albicans, que é um tipo de fungo muito comum que acontece nessa região. E eu me despertei de vir aqui trazer para vocês, nesse intervalo entre a quarta e a quinta cirurgia, essa grande dica. Pessoal, primeiro de tudo, vamos falar sobre um detalhe. Não use roupa íntima apertada em hipótese alguma. Antes de eu explicar que horas nós temos que retirar a roupa íntima, eu vou te dar essa dica inicial aqui, que tem coisas muito, muito ricas em conhecimento que eu vou explicar para vocês aqui. Tá? Primeira dica. Tá? Mulher tem que usar calcinha um pouquinho mais folgada e homem tem que usar cueca mais solta. Tá? Até o caso dos homens é um caso mais importante do que em mulheres em relação ao tipo de roupa íntima. Tá? Outra coisa, não usa roupa íntima durante teu dia a dia de fibra sintética, cetim, lycra, nylon, sei eu, essas fibras sintéticas que a maioria das roupas íntimas hoje em dia é, escolha por algodão. Esse dia teve um paciente que eu tô falando, doutor, o que é roupa íntima de algodão? É pano, é um tecido, e vai estar escrito ali, algodão, tá? Às vezes um pouquinho mais caro, mas pega uma roupa íntima de qualidade, porque na verdade essas fibras sintéticas, elas abafam demais, elas não deixam o tecido respirar. Ela facilita a proliferação de fungo e micose, tanto aonde? Virilha, na região vaginal, na região anal, independente de homens e mulheres, na parte de testículos. Então, pessoal, você pode dizer, ah, doutor, então não posso nunca usar uma roupa íntima um pouco mais justinha, mulheres ou homens? Eventualmente sim, mas não usa no teu dia a dia. Você sabe uma coisa? Eu tenho, o meu pai é urologista, é há 50 anos ele é urologista, Dr. Clóvis Lemos, e ele sempre bate muito de frente e briga com os pacientes dele, no bom sentido, que todo homem deveria usar a famosa cueca samba canção, aquela cueca que parece uma bermudinha, porque na verdade os testículos, eles têm que estar sempre 2 graus a 2 graus e meio menos do que a temperatura do corpo. O nosso corpo, a temperatura varia entre 37 e 37,5. Testículo tem que estar 2 graus a 2 graus e meio abaixo. Pense comigo,
qual é que a maioria das cuecas que os homens usam e que os pais colocam nas crianças desde novinho? Zorba, né? Aquelas, o nome não é nem Zorba, é a marca, mas é aquelas cuequinhas, justinho. E hoje em dia o que é? As cuecas boxer, né? As boxer que é bem justa no corpo, né? Ela tem como se fosse uma bermudinha bem apertada, justa na coxa, mas é bem justa. O que que você faz? Você abafa os teus testículos. E na verdade lembra que a temperatura dele deveria ser mais baixa do que o corpo. Por isso que no verão os testículos, a bolsa escrotal desce. E no verão os testículos, a bolsa escrotal, ela encolhe. É justamente para poder manter essa homeostase, que nós sabemos que são o plexo vascular, as veias testiculares sadias que mantêm essa regulação da temperatura do corpo ali. Mas o que acontece de estar abafado ali? Além de favorecer fungo, favorecer micose, quem é que produz a testosterona, que é o hormônio masculino? É os testículos que estão dentro da bolsa escrotal, certo? Os dois testículos, né? Se está totalmente abafado, aquecido, vai prejudicar a produção correta de testosterona. Testosterona mais baixa, o que acontece? Impotência sexual. Testosterona baixa facilita obesidade. Testosterona baixa facilita sintomas depressivos. Testosterona baixa facilita risco de infarto agudo do miocárdio. Testosterona baixa, dores musculares e envelhecimento mais precoce. Testosterona baixa, colesterol, triglicerídeos cada vez mais elevados. Podia ficar falando uma série de outras coisas aqui. Cada vez mais tu vê pessoas se queixando de impotência sexual de forma mais jovem, 40 e poucos anos, 30 e poucos anos. Muitas vezes é desde novinho, usando uma cueca muito, muito apertada. O meu pai sempre fala muito, muito, muito isso para os pacientes, mesmo quando nós conversamos entre família. E eu concordo plenamente com o que ele está falando, que logo nós vamos culminar com a explicação por que você tem que, um momento do dia, retirar a tua roupa íntima, a cueca ou a calcinha. Outra coisa, mulheres que têm corrimento de repetição, usa uma roupa íntima muito apertada, vamos usar o termo no português para entender, abafa o local, facilita que prolifere mais fungo, mais cândida, mais tinha, mais tricófito, que são os tipos de fungo, mesmo na região da virilha, região vaginal, região anal, né? Outra coisa, infecção urinária de repetição. Lembra que a uretra da mulher, ela é bem curtinha. A uretra do homem é mais longa por causa do pênis. Então, a mulher tem infecção urinária muito mais seguido. E se você manter uma roupa íntima extremamente apertada, abafa o local ali, facilita corrimento, facilita a proliferação de bactérias que vêm da região anal ali. Então, tudo isso leva você, no teu dia a dia, a usar uma roupa íntima de algodão e não tão apertada. Obviamente que, eventualmente, você pode usar a roupa íntima que você gosta, tá entendendo? Mas estou falando no teu dia a dia, no teu trabalho, no teu dia a dia, nos teus afazeres de casa, dia a dia. Usa roupa íntima mais folgada. Nunca esqueçam assim, pessoal, ó, fungo, micose, que dá na parte da região vaginal, inguinal, na região anal, perianal. O fungo adora lugar abafado e úmido. Adora. Esse paciente nós operamos ali, tinha uma micose ali muito, muito extensa. Nós temos fungo que são próprios da região, fazem parte da flora da nossa pele local ali. Mas se você der um habitat favorável para ele, vai proliferar. Aí vai aquelas coceiras na região inguinal, coceira na região anal, aquela coisa que não cura nunca. Ah, doutor, já passei por 10, 12 médicos, já me passaram tudo que é pomada, não melhora nada. Porque você não tira o habitat do fungo, que você tem que arejar a região e manter mais seco. Eu sempre recomendo, pessoal, assim, ó, depois do último banho, você tem que secar muito bem a tua região genital e a tua região anal. E depois, se possível, secar com secador de cabelo, apenas no vento, não aquecido. Tanto a região genital, pênis, homem, vagina, se for mulher, região inguinal e a região anal. Seque muito, muito bem. Pessoas que suam muito,
durante o dia, você tem que pegar um paninho ou uma, duas folhas de papel higiênico e depois que você urina ou quando você puder ir no banheiro, seca a região da virilha, seca a região anal, mesmo que você não defeque, tira essa umidade, tá? Ainda mais locais que é muito quente, muito abafado. Pessoas que são muito obesas, tenta perder um pouquinho de peso, porque a obesidade prolifera a produção das glândulas sudoríparas e das glândulas apócrinas, que é uma região que tem na, que tem uma glândula que tem na região do ânus ali, e faz produzir o suor, tá? Tenta manter a tua região anal e genital mais sequinho. E agora vem a parte, o ápice desse vídeo. Você, depois que você chegar em casa tardinha do teu trabalho, tire a tua roupa íntima. Homem tem que dormir sem cueca. Mulher tem que dormir sem calcinha. Pode dormir de camisola, de pijama, de calça de moletom, de abrigo, de bermuda, enfim. Mas tire a roupa íntima. Deixe pelo menos essas 12 horas, 14 horas do dia, nada abafando a tua região genital. Muitos dizem, doutor, não é meio anti-higiênico? Anti-higiênico é você deixar tudo abafado, a tua região genital e a tua região anal durante todo o teu dia, ok? Isso é uma dica de ouro. Pais, ensinem os filhos como eu fui ensinado. De noite, depois do banhozinho da noite, guriazinha não coloca calcinha e o menino não coloca cueca. Eu tenho um filho que está com 8 aninhos, eu ensinei desde o início para ele e com as funcionárias que trabalhavam conosco lá, à noite, depois do banho da noite, retira a cuequinha. Só você coloca a cuequinha no outro dia, quando for sair. Essa é uma dica de ouro para a vida. Eu preciso que você compartilhe com quem você ama, porque na verdade é muito importante. Esse vídeo, na verdade, é um vídeo de utilidade pública, né? Eu gostaria, se possível, nós alcançar todas as casas do mundo com esse vídeo. E na verdade, eu sozinho não consigo nada, mas com o teu compartilhamento nós conseguimos alcançar o mundo. Não esqueça de dar o teu like aqui se você gostou desse vídeo, das informações que eu te trouxe, porque quanto mais like nós dermos, sabe o que o YouTube faz? Ele passa para mais pessoas. Então é importantíssimo esse teu like. E a partir de hoje, você lembre-se de mim, Dr. Fernando Lemos, coloproctologista. Tirar calcinha, tirar cueca à noite para dormir, colocar no outro dia e não usar roupa íntima abafada nunca. Pessoal, quem quiser, eu esqueci de dizer, tem muitas pessoas dizendo que estão aprendendo muito na nossa página do Instagram, que eu trago coisas diferentes do que eu trago aqui no YouTube. É DR de Doutor Fernando, _, que é aquele tracinho embaixo, Lemos. DR de Doutor, ponto, Fernando, _, Lemos. Eu te espero lá no Instagram e aqui embaixo da descrição do vídeo, embaixo do título, se você abrir ali, tem um link que vai dizer link do Telegram. Também é gratuito, é um grupo que nós temos VIP, que eu digo porque eu trago umas informações um pouco mais exclusivas para esse grupo. Se você quiser fazer parte, eu te espero também ali no Telegram. Compartilha agora esse vídeo e vamos fazer chegar nos mais longos locais dessa terra aí com o teu compartilhamento. Um abraço a todos e até um próximo vídeo.